ano passado, o Congresso ia aprovar o voto impresso numa PEC. O que que o Barroso fez? Ele era presidente do TSE. Foi dentro do parlamento, nem tentou fazer escondido, para dentro do parlamento, se reuniu com uma dezena de líderes. E no dia seguinte, vários líderes trocaram os integrantes das comissões, de modo que eles votaram contra a PEC do voto impresso. Foi o plenário, nós ganhamos, mas não conseguimos 308 votos no plenário e perdemos. Então, interferência direta do Barroso dentro do Congresso Nacional para não aprovar o voto impresso. Interferência política, isso é crime previsto na Constituição. O Barroso é um criminoso. E depois o Barroso vai para os Estados Unidos, dá uma palestra como retirar o presidente da República, depois vai para o Reino Unido, fala lá que ele ressuscitar o voto em papel como antigamente. Barroso, tu é um mentiroso! Um mentiroso! Tá? Não foi tratado disso lá e tá lá no, na PEC lá do voto impresso.